Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe.
te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito.
Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Luto profundo abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.